Seja muito bem-vindo a mais um Sci Figures Review. Pessoal, hoje nós vamos começar uma série de 3 vídeos para falar sobre o Código de Honra dos Yautjas, o famoso Código de Honra dos Predadores. Vamos aqui explicar o que é esse Código de Honra e quais são as regras que fazem parte dele. Mas antes de continuar, pessoal, eu quero fazer um pedido. Se você é novo por aqui, convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho. Se você curte esse universo predador, figuras de ação, alien, esse aqui é um canal muito bacana, tem bastante conteúdo interessante para você curtir. Se você já é inscrito, já acompanha aqui o nosso canal, eu mais uma vez agradeço seu apoio e peço que você também deixe seu like aí nesse vídeo, ajuda a gente a levar esse conteúdo para mais pessoas. É isso aí, pessoal, agora vamos para o vídeo. No início do vídeo, vocês já viram que o Código de Honra dos Yautjas não tem uma fonte que canoniza, né? uma fonte única que canoniza esse código, que define esse código. Essas informações que estão aqui, que eu compilei aqui nessa série de vídeos, faz parte de fóruns, dos quadrinhos, de filmes e de alguns sites que eu consultei. Logo, esse conteúdo aqui pode sofrer revisões. Vamos começar, pessoal, definindo aqui o que é o Código de Honra. O Código de Honra dos Yautjas é um conjunto de regras que todos os predadores devem seguir, e o não cumprimento dessas regras pode resultar na expulsão, morte ou isolamento do indivíduo do resto da sociedade Yautja. Seguindo aqui, o que o Código de Honra dos Predadores estabelece, então, como regras? Nós levantamos aqui um conjunto de 14 regras que fazem parte do Código de Honra. Nesse vídeo de hoje, nós vamos falar das regras 1 até a regra 5. Então, iniciando aqui, pessoal, regra número 1. Ela estabelece diretrizes sobre presas qualificadas, né? Então, o caçador, ele deve ter certeza de que a sua presa é considerada uma caça digna de matar. O caçador poderá equilibrar as probabilidades, né? Ou seja, não usar o canhão de plasma ou alguma outra arma, né? A caça digna deve preencher os seguintes critérios ainda. 1. Pode se defender ou é capaz de matar o próprio caçador, né? Então, ou seja, essa presa tem que ser capaz de se defender, né? Na mesma altura ali que o predador. 2. Deve ser de idade adulta, né? Matar crianças é considerado uma violação do código. 3. Não ligada a outras vidas, né? De modo que eliminar a presa não vai condenar outro, por exemplo, mulheres grávidas. E número 4. Não querer ser caçado, né? Que honra há, né, em matar alguém que já quer morrer, né? É isso que esse item aqui quer dizer. Seguindo aqui, regra número 2, fala sobre o fracasso na caçada, né? Se o caçador falhar, ele geralmente tira a própria vida. Exemplo disso, final do filme Predador de 1987, quando o Jungle Hunter perde a batalha com o Major Dutch e aciona o dispositivo de autodestruição. Isso acontece em outros filmes também e nos quadrinhos também, tá? Continuando aqui. Se o caçador falhar, ele geralmente tira a própria vida, preferindo morrer do que viver com a desonra. No entanto, alguns covardes preferem viver na obscuridade a morrer. Isso é considerado desonroso e o suicídio é, então, assistido por um árbitro. Eu vou colocar até uma gravura aqui na tela, que essa questão aqui do Yautja se matar após ser derrotado numa batalha, assistido por outros Yautjas, foi claramente demonstrado nos quadrinhos Batman versus Predador. E eu vou colocar a cena aqui para vocês, estou colocando a imagem da cena aqui para vocês, quando o Batman derrota o Predador no fim da história, e o clã desse Predador vem, né, na nave-mãe, e o Predador é obrigado então a cometer o suicídio ali, assistido por outros predadores do seu clã, como árbitros, né, no caso. E no fim, os predadores presenteiam o Batman com a espada que o Yautja usou para se matar. Regra número 3. Estabelece uma diretriz sobre o troféu de outro caçador.
Então vamos lá. Pegar o troféu de outro Yautja, vivo ou morto, é considerado um grande insulto. Portanto, uma violação do código. Por exemplo, quando dois predadores Unblooded vão em sua primeira caçada, né? Um deles enfrenta uma rainha Xeno. E ambos, ele e a rainha Xeno, são mortalmente feridos. Enquanto o caçador ferido está morrendo, outro Yautja, convenientemente, acaba com a rainha, mata a rainha e reivindica a matança como sua, abandonando o Yautja ferido. Este é um crime covarde e difícil, mas né, difícil de provar. Mas é uma violação do código de honra. Regra número 4. Matar outro Yautja. Vamos lá, o que diz essa regra aqui? Matar outro Yautja intencionalmente, isso exclui, obviamente, né, legítima defesa, e matar um oponente em uma partida de luta livre para resolver uma disputa é considerado uma violação do código de honra. E a regra número 5, para finalizar o vídeo de hoje aqui, matar no modo camuflado. Esse é um item até um pouco polêmico, tá? Mas vamos lá. É muito desonroso para um caçador matar uma presa enquanto ele está camuflado. Essa atitude não é condizente com uma caçada justa e honrosa. E não dá à presa uma chance de lutar. Um Yautja que é descoberto fazendo isso, geralmente é banido do clã. A única exceção a isso é a necessidade de remover qualquer coisa que esteja, qualquer coisa ou qualquer outra criatura que esteja entre o caçador e a sua presa. Por exemplo, tem um Yautja lutando contra a seu oponente, aparece uma terceira criatura atrapalhando a história toda. Então aí nesse caso ele poderia remover essa terceira criatura no modo camuflado e isso não seria uma violação do código, né? Por exemplo, né, ele dá um exemplo aqui, ó, se o caçador for atacado por uma criatura que não faz parte da caçada. Eu falei aqui que a regra 5 ela é um pouco polêmica, por quê? Porque se você assistiu o filme Alien vs Predador de 2004, você vai se lembrar que numa das cenas, o predador Chopper ataca a Alex no modo camuflado. E ele mata um dos componentes ali da equipe das indústrias Wayland, da expedição, também ele mata esse componente no modo camuflado. E isso é claramente uma violação do código de honra. O Chopper, como você sabe, na sequência dessa cena, na continuidade exatamente dessa cena, é ele sendo morto por um Xenomorph. Aquele alien que ficou conhecido como Alien Greed. O Chopper acabou morrendo, mas de uma forma ou de outra, ele sim cometeu uma violação do código de honra nessa cena. É isso aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ficando por aqui para não ficar muito extenso. Nós falamos no vídeo de hoje das regras 1 até a regra 5. A regra 1, que é presas qualificadas. A regra 2, fracasso na caçada. Regra 3, troféu de outro caçador. Regra 4, matar outro Yautja. E a regra 5, que é matar no modo camuflado. É isso aí, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu convido você a acessar o nosso blog e cadastrar seu e-mail lá para receber nossos conteúdos exclusivos. Lembrando que tem nosso perfil no Instagram e nossa página no Facebook também, scifigures.review. Vale a pena você dar uma conferida lá. Nos acompanhar também em outras redes sociais. Muito obrigado por assistir e eu te vejo no próximo vídeo.